Vamos on. Um banho de espumante e os primeiros desejos para 1996. Um ano melhor para o meu povo, para o meu país. Um ano melhor para o povo Timor-Leste. Um bom ano para Cavaco Silva a fazer contas da sua derrota no Banco de Portugal. Mas a surpresa estava ainda para chegar. Ao ritmo do Réveillon, Jerónimo revela-se a estrela da noite.